Numa distribuição Cades Editora, a Bíblia, o Velho Testamento para Crianças. Daniel, versão brasileira Audio News. Ao menos temos pão agora e cobertores. Estão dizendo que amanhã carros trarão arroz. Nós devemos decidir o que vamos fazer. Isto novamente não, por favor. Escute, nossa vida de volta ao lar está terminada. Pelo menos agora é a guerra e sempre será assim. Não podemos nos fixar aqui. Se aprendermos a língua, aprenderemos o resto das coisas. E parar de ser quem eu sou? Eu não quero mudar. Nós cremos em Deus e assim continuamos sendo quem somos. Acontece há séculos. Lembra-se da história que eu contava sobre Daniel? Talvez. Como era a história? O Império Babilônico capturou a cidade deles. Jerusalém, lembra-se? O templo foi queimado. Os objetos sagrados roubados. E as famílias mortas. O povo de Daniel abandonava suas casas. Um dia tudo era normal, como costumava ser. No dia seguinte eram escravos, refugiados. Eles se encontraram em Babilônia, a maior cidade que o mundo já viu. Apenas outra tribo cativa em uma cidade cheia de cativos. Mas para os líderes israelitas, o rei Nabucodonosor, rei da Babilônia, tinha algo especial em mente. Sua Majestade, o príncipe israelita. Disseram-me que você é o homem mais educado a ser encontrado entre o seu povo. Eu vou treiná-lo. Você vai trabalhar para mim como adivinho. Você vai me aconselhar a governar as províncias, predizer o futuro, interpretar sacrifícios aos deuses. Então, senhor mago? Sua Majestade, não podemos servir aos seus deuses. Se seus rituais pedem que representemos... Daniel. Nós levamos 3 anos para treinar um mago. Se você não estiver pronto até lá... Como podemos conviver com estes deuses? Olhe, Daniel. Olhe para lá. Olhe para o nosso povo. Nós temos que aceitar isso. Use a chance de fazer o que pudermos. Eu posso aprender a sabedoria de um mago. Mas se me pedirem para negar o Senhor Deus, quebrar suas leis, não posso. Belsazar, meu filho, leve-os para os aposentos. Certifique-se que eles estejam confortáveis. Por aqui, israelitas. Os meses passaram e os israelitas aprenderam suas novas habilidades. E com estes estudos, ganharam proteção para o povo e amizade do príncipe real, Belsazar. E este deus, ele faz tudo? Ele nos protege. Um deus é tudo de que o homem precisa. E nunca se aborrece com você? Se obedecemos suas leis, ele é nossa fortaleza. E ele revela o futuro para você? Se for preciso, mas não é importante. Uma vez que ele seja obedecido, o futuro é tranquilo. Meus senhores, o rei falou. Uma honra, que honra. Você deve ter realmente impressionado sua majestade. Sim, Aspenaz. Você vai partilhar a carne da mesa do rei. Vem diretamente do templo de Marduk. Somente os mais honrados comem da carne do rei. Ela faz parte do sacrifício? E por isso ela é sagrada. Não podemos aceitar. Por quê? Não podemos aceitar a carne oferecida a outros deuses, manchada pelo ritual. Nenhum deus racional pediria para recusar tal honra. Daniel, se recusarmos, vamos sofrer. E o que conquistamos para o nosso povo, perderemos. Não podemos comer da carne, temos que ficar unidos. Não existe outra comida para dar a vocês. E quando ficarem fracos, eu serei punido. Você não falará para o rei. Eu não posso fazer isso. Dê um tempo a nós e verá que não enfraquecemos. Apenas fez o que podia. Os israelitas tiveram que sobreviver com água e pouca coisa mais. Daniel e os outros oravam para que esta obediência às leis do Senhor Deus não fosse punida. E que o rei não percebesse que a carne sagrada nem era tocada.
Eu gostaria de ver como vão os exudos. Eu ouço boas coisas, não é, senhor mago? Vocês estão com boa aparência, eu devo dizer. A carne do templo, obviamente, lhes faz bem. E seu trabalho? Mostrem-me. Mapas astrológicos, Vossa Majestade. Muito impressionante. Muito impressionante. Não acha? Adequado. E sobre estes números do tesouro? Os cálculos, Majestade. Muito bem. Muito bem. Não vejo por que continuar estudando. Majestade, ainda há muito mais. Eu os nomeio os chefes de todos os magos do rei. Dê-lhes roupas próprias, as penas. Eles vão ensinar a você em breve, senhor mago. Não pensem que aprenderão tudo o que sei de melhor. Magos! Magos! Chamem meus magos! Majestade. Terrível. Um sonho terrível. Eu tive nas três últimas noites. Diga-me o que significa. Naturalmente, Majestade, conte o seu sonho e eu interpreto. Primeiro, você tem que me contar o sonho. Majestade? Como posso saber se você tem poderes? Qualquer um de vocês. Vamos! Mas, Majestade, nenhum mortal pode saber o sonho de outro. Nenhum de nós... Você está me desmentindo? Majestade... Não me desobedeça! Guardas, execute todos estes magos imediatamente! Por todo o palácio, os magos foram presos, inclusive os israelitas. Em suas celas, eles oravam. E bem antes do amanhecer, a hora da execução... Majestade, um dos magos insiste que sabe o seu sonho. O mago israelita. Vamos ouvi-lo, então. O senhor observava e viu uma árvore enorme, bem alta, crescendo forte, vibrante, o galho mais alto tocando o céu. E alimentava a todos, mais do que todos. E cobria e abrigava os animais. Servia de lar para os pássaros. E esta árvore, Vossa Majestade, é o Senhor, alimentando todo o povo do mundo. E então, uma sentinela desceu dos céus e dizia: cortem-na! Os animais devem fugir, os pássaros voar. O Senhor chegou às alturas, Vossa Majestade, e o Senhor Deus deve fazê-lo descer. Mas a sentinela disse: deixem o toco da árvore, amarrem com argolas de ferro, e ele viverá na chuva com os animais dos campos. Não é mais humano. Terá a mente dos animais por 7 anos. Vossa Majestade viverá como animal no campo. Mas há esperança. Há uma grande esperança. A sentinela permitiu que o toco vivesse. Não o arrancou. E quando o Senhor reconhecer o único Deus após esses 7 anos... o Senhor será restaurado à forma humana. Posso matar o rapaz, Majestade? Eu nunca ouvi algo tão absurdo. Eu sei que você é diferente, israelita. Você é muito especial. Mas quem poderia ter um sonho tão absurdo? Não. O sonho era exatamente como ele disse. E por esta razão, vocês todos estarão salvos. Mas a interpretação... as palavras ridículas, realmente. E quando isso vai acontecer? Quando o nosso rei vai virar um animal? Vai acontecer no prazo de 12 meses. Eu acho que quero dormir agora.
Um ano se passou e o rei continuou sem novidades. Mas Daniel não disse nada. Ele sabia que a palavra de Deus era verdadeira e que o sonho se cumpriria um dia. Os tocos de árvore são seus inimigos, majestade. Amarre-os com ferro e os envie ao campo para viverem como animais. Israelita? Não será que seria um jumento agora? Ou uma girafa? Hã? Ou um crocodilo? Eu sou apenas o porta-voz de Deus. Olhe, israelita, olhe para minha cidade. Por que eu deveria virar um animal? Olhe para os jardins, os templos, os edifícios, os mercados, a corte. Eu construí esta cidade. Eu construí Babilônia. E fez milhões de escravos cativos, inclusive o meu povo. Não, israelita, eu a construí. Somente eu construí Babilônia, a maior cidade que o mundo já viu. E é minha cidade, construída pelas minhas mãos. O que está acontecendo? Eu sou o rei Nabucodonosor. Fora do caminho! Rei da Babilônia, o rei de todos, rei de todos. Fique calmo. Lembre-se, com fé, o senhor pode vir ao Senhor Deus e se recuperar. O israelita pensa que o Deus dele pode ajudar seu pai a se recuperar, ser rei novamente. Seu Deus nada tem a nos oferecer. Israelita, nós já fomos amigos. Seja agradecido por poupar sua vida. Vossa Majestade, e o que houve? Mesmo quando Nabucodonosor se recuperou, Belsazar permaneceu no trono da Babilônia. Não que ele tenha aprendido a lição de orgulho do pai. Ele nasceu para governar, mas agora ele tinha o poder e ele ignorou o império. O mago-chefe era o único homem a quem ele ouvia. E Marduk, o único deus a quem adorava. E todas as noites no palácio havia festa. Sozinho em seu quarto, Daniel orava por orientação. Ignorado pelo rei, como ele poderia ajudar o seu povo agora? Devemos lutar para fazer vencer o reino de Deus. Não devemos nos entregar ao desespero ou aos orgulhosos. É o israelita! Olhem todos! É o homem com Deus especial. As penas, por que você não traz as taças que meu pai trouxe de Jerusalém? Vossa Majestade, elas são santas, sagradas. Você está ouvindo? Estávamos esperando você, israelita. O Senhor Deus também o espera. Então, vamos brindá-lo com uma de suas taças. Venha, beba comigo. Bem, se você não quer, tenho certeza de que o Sr. Marduk quer. Deem bebidas a todos, Aspenaz. Sr. Marduk, eu lhe imploro. Mais para todos. Oh! Hã? Magos! Magos! Expliquem rápido! Leiam e vocês terão toda a riqueza acima de qualquer sonho humano. Ouro, prata, incenso, exércitos de escravos, qualquer coisa assim. Eu... bem, parece que... Você será meu primeiro-ministro, meu vice-rei, meu... Vossa Majestade gostaria de ouvir a interpretação? Você pode ler tudo o que eu ofereci. Guarde seus presentes. Recompense outra pessoa. Mesmo seu pai, orgulhoso como era, veio a entender no final. Mas você não. Mene, Mene. O Senhor Deus contou os dias do teu reino e pôs fim ao teu reinado.
Tekel, você foi pesado na balança e achado em falta. O Farsim, seu reino será dividido entre os medos e os persas. Como ele se atreve? Como se atreve este estrangeiro a insultar o rei da Babilônia deste jeito? Este é o nosso rei. E quem é você? Um israelita, um hóspede. Não escute, majestade, não tem sentido. Vossa majestade, vossa majestade, olhe! Majestade, majestade, os medos estão na cidade. O que devemos fazer? Majestade! Minha espada, meu escudo, nós lutaremos. Dário, rei dos Medos, matou Beltzazar e conquistou a cidade dele. Ele a tornou o foco do novo império, de modo que todos que eram cativos de Beltzazar agora pertenciam a Dário. Mas o verdadeiro inimigo de Daniel permaneceu tão poderoso quanto antes, ainda determinado a derrubá-lo. Se era para Daniel proteger o seu povo, ele tinha que descobrir um jeito com o novo rei. E você, Caldeu, que especialidade oferece à minha corte? Interpretação de sonhos, Alteza, e doutrinar sacrifícios. Por exemplo, o grande Marduk me diz que hoje é um ótimo dia para o senhor. Eu vejo... E você, israelita, ouvi dizer que não adora nenhum dos deuses locais. Não, Sua Alteza, são apenas estátuas. E mesmo assim, sozinho, você predisse a queda dos meus predecessores? Eu adoro o Senhor Deus. Ele me guia. Marduk é o único Deus vivo. Os conselhos deste homem são inválidos. Preciso de um novo governador na cidade. Caldeu, você me servirá. É israelita. Será meu governador. Eu admiro o seu povo, Daniel. Então por que nos conserva como cativos, Sua Alteza? Daniel, se eu libertar os israelitas, este império inteiro vai cair. Deixe uma tribo sair e é o fim. E apesar do senhor nos deixar adorar ao único Deus verdadeiro, quem um dia irá destruir todo o império da Terra? Adorem o que quiserem. Eu não me importo. É ordem que eu quero. Ao menos toda manhã, Daniel era capaz de olhar para Jerusalém e orar para o Senhor Deus. Mas seus inimigos, incapazes de arruinar o trabalho dele, usaram a fé para destruí-lo. Alteza, os sacrifícios falaram. O que devo fazer? O sagrado Marduk colocou seus plenos desejos. Pelos próximos 30 dias, nenhum cidadão deverá curvar-se diante de homem ou Deus, exceto ao senhor. A mim? Ninguém, exceto o rei, deve receber petições. Deve ser decretado. Realmente? E quem quebrar este decreto deve ser jogado na cova real dos leões. Sua Alteza, isto é uma tolice. Uma tolice em extremo. Realmente? Tal decreto somente vai... Quem é o rei, Alteza? O senhor ou o israelita? Que esta seja a lei dos medos e dos persas. Durante 30 dias, não façam orações para nenhum outro deus, exceto para a sua Alteza. Daniel foi obrigado a fazer uma escolha. Obedecer ao rei ou a Deus? Nenhum decreto assinado pelo rei deverá ser revogado. Esta é a lei dos Medo-Persas. Prendam-no. Você pode ainda me dizer que não estava orando. Adorem a quem quiser. Eu fui enganado. Eu também fui. Eu o julguei errado. Completamente. O seu Deus o protegerá. Ele irá. Ele irá.
Eu vou orar por você, Daniel. Alteza, nós voltaremos pela manhã. Senhor meu Deus, prepare-me agora, eterno Deus vivo, cujo poder nunca termina, cujo reino nunca terminará. Esteja comigo agora. Retornaremos pela manhã, Alteza. À noite, Dário jejuou e orou ao Deus de Daniel. De manhã, em desespero, retornou à cova. Alteza? Daniel! Eu acho que os leões não estavam famintos. Você está ferido? O Senhor Deus enviou um anjo que selou a boca dos leões. Ajudem-no! Ajudem-no! Eu não estou ferido, Sua Alteza. Os leões não me feriram. Prendam-no! Todos esses homens! Amanhã eles vão alimentar os leões. Não, Alteza. Eu posso explicar. Deixe-me explicar! Deixe-me explicar! Alteza, o senhor não deve... Você foi acusado falsamente. É a lei dos medos e persas. Então devemos orar ao Senhor Deus, cuja justiça é maior do que qualquer lei. Ó Senhor Deus, nós oramos por misericórdia e perdão para todos e libertação para todos os povos. Daniel continuou trabalhando para o império que destruiu seu país. Mas ele ajudou o seu povo. E anos mais tarde, eles foram libertados, retornaram, mudaram-se para sua terra natal. Nós não podemos viver por toda a nossa vida acampado nos campos, esperando, sonhando. Se tivermos fé, nosso Deus nos levará para casa.